qual é que chega perto dessa essa gama de receitas de carne de porco que nós ganhamos agora do pessoal aqui de Toledo. A única que empata lá com a Baila do Último. Foi errado, segundo aniversário do programa do Deon. Chega nessa hora, você vai dizer bobagem aqui no Galpão Distante. Repita o verso, mas sem bobagem. Por acaso eu falei bobagem, companheiro? Não, repita o verso, por favor. Talvez o povo aí de casa cante junto. O pessoal que tá aqui nesse baita hotel linda, talvez te ajude, mas sem besteira. O pessoal do Toledo não vai me deixar na mão, né, Deon? Vamos ver então. Pela madrugada, bem na hora do café, Dom Tiburcio, mestre sala, gritava batendo. Agora levanta os homens para comer as mulheres. Ah, bom, era bom a ver, senhor. Chega de madrugada, dá fome, nós coitadinhas tem que dar boa, senão as mulheres morrem de fome. Aí é perigo do mundo, pai. Ela no velho pontão, linda terra de fartura, queijo ambrosio e amelado, todo frito e rapadura, batata deste tamanho e mandioca destas. Thank you.